So it has come to this. Good men, torn from their kin, to rage and spill the blood of other men's foes. But we will not be forgotten. Our names will inspire the mighty to rise. Rapaz, que intro maneira, né? Bem-vindos a mais uma gameplay do canal, galera. Dessa vez para jogar o Total War Saga Troy. Esse que é um jogo que eu comprei na Steam recentemente, tava na promoção ali, dando sopa, e eu falei, vou comprar, comprei. Eu vou estar trazendo várias campanhas desse jogo pro canal. Eu nunca pensei que eu fosse trazê-lo pro canal, mas é um jogo que despertou um certo interesse. Eu pretendo jogar algumas campanhas, é claro, no modo verdade por trás do mito, que é que a gente tem os heróis, né, lutando, tipo Three Kingdoms. O modo histórico parece legal pra caramba, que é o Total War clássico, né? E tem o modo mitológico, que tem Ciclope, criaturas gigantes. Esse modo eu pretendo trazer também. Parece ser legal pra caramba. Mas vamos estar jogando aqui a verdade por trás do mito. Os heróis vão à batalha como entidades de um só integrante, inspirados por suas proezas heróicas. Os deuses do Olimpo concedem apoio passivo em combate e dão acesso a unidades exclusivas. Unidades míticas são interpretações das lendas, como Minotauro, um poderoso rei bandoleiro com um capacete de crânio de touro, né? No modo mitológico, o Minotauro é um bicho de verdade, tá ligado? Mas não vamos jogar o modo mitológico. Vamos jogar o do meio aqui. E eu vou estar jogando de Menelaus. Mas aqui eu tenho todas as DLCs, né? Então, Ajax, Diomedes... Tem muitos personagens aqui, mano. Eu pretendo jogar uma de Ajax um dia. Ele é muito bom. Mas, por enquanto, Aquiles não... Ulisses não, Agamenon não, vamos de Menelaus, o rei dos cornos. I will take back what is mine. Condições de vitória, tá, a campanha a gente começa aqui, Menelaus é de Esparta, né? Vamos dar uma lida na facção aqui. Chamado às armas, ter um aliado de defesa ou militar permite recrutar unidades do hall dele. Legal, então se eu for amigo de Diomedes ou de... ou de os caras aqui, Euristeu, Ajax, se eu for amigo do pessoal grego aqui, eu posso recrutar unidades dele. Interessante. Troia fica bem aqui em cima, Heitor tá bem aqui. Ele é meu inimigo, eu não tenho como ser aliado de troianos nunca. Até porque na história, né, roubaram minha esposa, Helena. As unidades de chamado às armas podem ser recrutadas independentemente do local em que se encontra seu exército. Isso é interessante. As unidades de chamado às armas levam mais turnos para serem recrutadas. Ok, então ele tem unidades que levam mais tempo, mas que são boas. Colônias espartanas. Colonize instantaneamente um povoado devastado dentro de sua linha de visão, sem precisar enviar um exército. Tá, lugares arrasados que podem virar colônia podem ser colonizados de longe, sem precisar ir até lá. Ok. A colonização custa recursos, então não custa dinheiro. Ok. A colonização de povoados devastados antes custa mais caro. Ah, beleza. Então, ainda assim, é melhor ir até o povoado ao invés de colonizar ele de uma vez, estando do outro lado do mundo, né?
Estilo de jogo recomendado. O Hall de Menelau combina com uma infantaria devastadora e fortemente blindada com fundaeiros eficazes. Ok. Tá. Corredores de lança leve. Campeões de machado. Guerreiros heróicos. É, são unidades boas. Beleza. Filho de Atreu e Erope. Mais motivação para novos recrutas, influência. Mano, a diplomacia de Troy parece ser ok, né? Diferente dos outros Total Wars. Se ela for parecida com Three Kingdoms, legal. Porque eu não tô conseguindo ver coisa sobre diplomacia nessa facção aqui. Alguma penalidade nem nada. Mas provavelmente a gente vai ser inimigo de Paris, Heitor e todo mundo desse lado aqui do mundo. Só a Grécia vai ser nossa aliada. Ou não. Vamos lá, condições de vitória. Derrotar sua primeira facção adversária. Ocupe, devaste ou pile 100 povoados diferentes. Controle os seguintes 3 povoados diretamente ou por meio de vassalos: Troia, Micenas e Knossos. É, maluco. Ah, tem vitória homérica também. Isso aqui é vitória bélica total, seria guerra, né? E vitória homérica, que seria da história da Ilíada, né? Ou de... Seria da história da Guerra de Troia, da Ilíada e outra parada. Conclua todas as etapas da série de missões épicas, ok. A seguinte facção deve ser destruída ou confederada: Troia, Paris e Troia. Eu vou destruir tudo, Troia. Capturar Helena, controlar 2 povoados. Ele quer a mulher de volta. Controle 2 povoados, incluindo Troia e Knossos. Ótimo. Beleza, o objetivo tá bem claro pra gente. Vamos lá, recuperar Helena. Eu vou jogar no normal, tá, galera? Eu não sou um... a gente pode jogar no difícil, hein? Vamos jogar no difícil, vai. Vambora, recuperar Helena. Cachorro latindo lá fora. Espero que não saia no microfone. Are we mere playthings of the gods? Or do we plead divine influence to justify our... Que mulher feia, choices? Mano. É por essa mulher aí? He's taken her! He's taken my wife! Oh, o príncipe é mais bonito que ela, velho. You've risked the safety of Troy. Troy is my home now. Não. You have my oath, brother. She will be returned to you. Brother, I can fight. Go, seek shelter. There'll be plenty of fighting ahead. Alá, maluco. Helen's flight was a grave wound to Achaean pride. King Menelaus will have his revenge. And his brother will have his war with Troy, just as the gods intended. Hear me, spear-famed Menelaus. Brazen Prince Paris of Troy has dared to steal your wife. Paris of Troy must pay! Gold-rich Mycenae, ruled by your brother Agamemnon, will support your cause. Troy thinks to slight me, but they will pay the price. As well as exacting vengeance upon Troy, other matters demand your attention. Open rebellion has devastated the region of Aetis, where a pretender is trying to take power for himself. South of Aetis, mighty Tyrians holds Kythera Island, blocking your access to the treasures of Crete, which are beyond imagination. Consolidate your power at home. Urge Helen's suitors to honor the oath of Tyndareus in your defense, and wage war on the perfidious Trojan princeling. É, mano. Cara, eu tenho que dizer uma coisa. Total War Troy é bonito e roda muito bem no meu PC. Melhor do que o Three Kingdoms. E o mapa é bonito pra caramba, mano. Tá, vamos lá. Jogabilidade.
Esparta. Colônia espartana, o povo de Esparta é conhecido por sua coragem e versatilidade. Graças a isso, Menelau pode colonizar povoados devastados. Não. Isso eu já sei, mano. The enemy sends their warriors against you to ravage your lands and sack your cities, but perhaps they underestimate your strength. March out. Engage them in battle. Tá bom, derrote inimigo. Derrote em batalha exército pertencente a tal, não sei. Não. Nobres farsantes. Cadê esses caras? Ah! That's not possible. Milícia Lacônia. É, são fracos. Beleza, eu vou ganhar 80 de bronze e alimento. Uma coisa interessante, galera. Em Troy a gente tem recursos. Alimento, que serve pra construir, pra personagem, facção, unidade. Madeira, que serve pra construção de estrutura. Pedra, bronze. Isso foi pro Total War Troy. Quem tá assistindo os trailers no canal dos caras, Total War Troy tem tudo isso. Então tá, machadeiros, local. Ah, chamado às armas. Chamado, ó, FPS tá baixo. Agora voltou ao normal. Chamado às armas é a passiva que o jogo tinha mostrado pra gente que Esparta tinha. Uai, é só quando eu abro a cartinha que o FPS fica zoado. Tá, vamos lá. Vamos pro nosso primeiro combate. Qualquer coisa, se der problema, eu vou ajeitando. Vocês sabem como é que eu sou, né? Eu vou ajeitando durante a campanha. Vamos lá, vamos acabar com esses farsantes aqui. Show no fear. Nenhum deus está do seu lado. Ah, é, a gente não tem nenhum apoio divino por enquanto, né? Vamos seguir o jogo delicinha antes de fazer qualquer coisa, qualquer decisão divina, né? Batalha automática não, né? Vamos lutar. Não, clima seco. Acho que eu vou... Vambora. Aê! Your warriors stand ready to serve. They only await your orders. Estamos aqui. Olha as nossas unidades. Não precisa me ensinar a mobilizar não, jogo. Vamos lá. Esses caras são fraquinhos. Talvez seria bom mandá-los no meio, né? Na real, não. Vem vocês do lado. Vem os machadeiros aqui. Aqui em cima, talvez seria bom travar uma batalha aqui em cima, né? Vamos lá. Ah, não tem como subir, não? Não, não tem como subir na montanha, não. Tá, vamos pra cima desses caras aqui. Deixa eu ver essa unidade aqui, mano. Olha só, mano. Muito foda. É tudo de bronze nesse período da história, né? Parece bem legalzinha as unidades. Vamos lá. Tem formação. Modo de guarda. Modo de ataque. Não parece ter formação essas unidades aqui. Formações avançadas. São só lanceiros comuns, então. Tá, vem aqui junto todo mundo. Vem pra cá. Vem pra cá. Vem pra cá. Desativa o modo skirmish pra não fugir. Nosso general tá aqui. Menelaus. O rei dos cornos. A câmera não vai mais, mais do que isso. Simbora, mano. I will do. Your heroes all have their own unique skills and advantages. Pay close regard to these attributes and let them stoke their rage. Ok, meus heróis têm habilidades únicas. Quais? Quais são as habilidades do Menelaus? Ah, chamado do Deus da Guerra. Olha isso. Afeta um inimigo no alcance. Força o alvo a atacar a gente. Ah! Eu poderia utilizar isso. Vamos vir por aqui, vai. São pouquíssimos inimigos aqui, ou é impressão minha? Espadachins leves, lanceiros.
Cadê o general dos caras? Vamos lá. Ah, tá todo mundo aqui. Agora eu tô vendo. O jogo tá falando que o FPS tá baixo, mas aqui tá tranquilo. Dá pra duelar? Acho que eu vou só atacar normal. Vamos lá, vamos atacar normal. Pega os caras aqui mais fraquinhos e vem pra cá. Unidade é herói. Como é que eu faço pra duelar, mano? Será que eles duelam automaticamente? Ó, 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 ó. Toma! Boa, mano. Ataca os lanceiros aqui. Mete flechada lá em cima. Eu não vi o charge das unidades. Beleza, a gente tá flanqueando. A gente tá flanqueando os lanceiros aqui. Machadeiro vai pra cá. Como é que eu faço pra duelar? Já estão duelando? Ah, já estão duelando, mano. Nesse total hora aqui, eu não preciso apertar o botão duelo, não. Beleza, o Menelaus tá matando os caras aqui. Meus lanceiros estão atirando aqui. E se eu forçar esse cara aqui a atacar a gente? Usei a habilidade. Ah, os inimigos estão debandando já. Olha o cara debandando, mano. O cara já tá debandando. Vamos atacar aqui. Aqui não adianta atirar. Dano sofrido, vencido. O cara já tá debandando. Vamos vir pra cá. Atirar nos caras aqui. Porradaria comendo. Mata, maluco. É, tem algumas coreografias, né? Cadê o Menelaus aqui no meio? Quero ver porradão, Menelaus. Toma! Muito bom, cara. Ah, o cara voltou aqui. Vem pra cá pra cima. A gente fez o cara fugir, ó. Nossa passiva aqui funcionou. As the battle progresses, the hero's rage grows. The anger of Ares. Your warriors are losing. Eu tô perdendo pra... Sai daqui! Esses caras aqui eu vou deixar correndo até o final, mano. Fica correndo até o final. Vai pra cima do cara aqui. Mata esses caras aqui. Vamos ver o charge. Nossa, pisão nas costas. Beleza, esse cara aqui tá correndo atrás dos meus... dos meus fundeiros. Sai daqui, maluco. Vamos lá, Menelaus. Quebra. Já tromba. O cara fugiu da gente. Toma. É pra matar, maluco. No mortal can fight without tiring. Your war... Aê, tá fugindo. Is close enough to taste. Tá acabando já, mano. O Menelaus vai matar esse cara aqui, mano. Eu vou deixar ele... É até ele pegar o cara. Ataca esses aqui enquanto esses caras aqui estão atacando aqui. Não dá pra deixar esses inimigos aqui... Ah, vitória! Boa! Boa, Menelaus! Matou o cara! Encerrar! Aê! Olha quanto que a gente conseguiu aqui. 95 kills, 78. Essas são nossas unidades de elite.
Os caras deram um trabalhão, mano. Esses aqui não mataram ninguém, esses malucos que jogam pedra. Lá do outro lado também não mataram ninguém, não. Trocar pelas vidas. Derramar sangue. Recebê-los. A gente cura um pouquinho, ó. Vocês estão vendo ali, ó. Vamos trocar. Vamos pegar tesouro, vai. A welcome boost. Beleza, vencemos os caras. New recruits can be trained to build up your forces and replace warriors lost in battle. This will be... Tá, eu tenho que ter 12 unidades agora. Facção destruída, nobres farsantes. Beleza. É o seguinte. Durante a batalha, apareciam umas paradas... que ficava aparecendo notificação de FPS baixo. Eu não tô nem aí pra isso, mano. Vamos lá. Vamos recrutar aqui no meu território. Essa Etis é pra gente colonizar, não é? Vamos vir pra cá. Pronto. O que, que a gente pode recrutar aqui? Local. Dá pra recrutar mais um fundeiro de Aqueus, né? São fracos, né? Eu acho que eu vou recrutar mais milícia de Lacônia. Talvez mais machadeiros. Lanceiro tem um ataque ruim. Esse corredor de lança leve deu muito dano. Acho que eu vou recrutar mais um lanceiro. Classe de peso. Uai, pera aí. Esse lanceiro aqui é o quê? Especialista em ataque de flanco, escudo. Pode alternar as armas. Esse aqui é escudo, linha de frente. Rapaz. Vamos recrutar uns três. Vai gastar uma grana alta. Mas até lá a gente consegue... E vai vir full, né? Pelo menos não vem pela metade igual nos outros jogos. Decretos reais. Ah, eu upei de nível. Peraí. Tinha decretos reais ali, mas eu upei de nível. Terror de Ares. Eu posso causar terror nos inimigos, reduzindo moral. Eu posso dar um dano. Eu posso ser um duelista. Ou um cara que vai dar muito dano, ou um cara que vai liderar. Olha! Um ataque corpo a corpo maneiro. Cara! Ponto de vida pro herói. Eu vou usar o Menelaus no meio, né? Então eu vou pegar isso aqui. Eu vou usar o Menelaus lá no meio, então eu vou pegar isso aqui. Pronto, tem aqui itens pra equipar? Não, não tem item. Ah, tem, equipamentos. Arma de mão, montaria, escudo. Beleza, por enquanto não tem muita coisa não. Vamos vir aqui em decretos? Não. Já sei o que fazer. Salão do tesouro. Crescimento pra facção. Ih, rapaz, eu não tenho ideia do que pegar agora. Acho que eu vou fazer um foco de crescimento, né? Custo de recrutamento pra todo mundo que é leve? Talvez. Mas eu não tenho muita unidade leve. Eu acho que diminuir o recrutamento de infantaria leve é melhor, né? Agentes? Tem agentes nesse Total War? Eu não tava ligado. Pedra por turno. Ouro por turno. Rapaz, economia. Vamos pegar crescimento? Crescimento é importante. Vamos crescer. Depois eu vejo. Provavelmente eu vou pegar ouro ou... Ou eu vou pegar recrutamento, né? É muito útil. This was a good day. Deixa eu vir aqui na diplomacia. Relations with foreign powers may be managed. Cala a boca. Aliança de defesa. Pacto de não agressão. We shall sacrifice a bull, then speak together. Nossa, que é isso, doido? Eu tenho pacto de não agressão com os caras daqui do lado aqui. De Ítaca. Ok. Abandono a negociação, não quero saber mais. Bom, por enquanto a gente tá tranquilo aqui. O jogo manda recrutar unidade, a gente recruta. Nosso território de Esparta tá safe aqui. Vamos lá. A gente tem que colonizar Etis. Vai gastar 700 de madeira, vai gastar alimento, pedra. O jogo não mandou colonizar absolutamente nada ainda, né? Vamos lá.
Essa é uma cidade de pedra, não é? Uma mina de pedra. Aqui tem barcos, aqui tem... altar. Não, não, não. Acampamento estrangeiro. Aqui tem coisa pra recrutar unidade, mas já tem Esparta, então não preciso construir mais. Eu preciso construir economia, doido. Praça de Mármore. Distrito dos Construtores. Alojamento de pedreiro. Cara, vai dar menos crescimento na província. Eu não quero isso. Tenda de mineradores vai me dar... vai me dar influência. Um vai me dar muita pedra, diminuir tempo de construção, que é esse aqui. Eu acho que eu vou fazer esse aqui, mano. Distrito dos Construtores. Parece ser mais útil. Em Esparta, é grana. Ou construção militar. Ou grana. Deixa eu dar uma olhada aqui. Ah, sacerdotisa. Tem agentes também. Como o jogo já tinha dito pra nós. Pirictória. Linha de visão. Isso aqui é bom pra defesa, né? Experiência pra todos os... Eu vou fazer isso aqui. Isso aqui vai dar mais experiência pro nosso exército. Bom, eu fiquei sem grana. Eu provavelmente vou ter que destruir esse lugar aqui, né? A gente tá desfavorável, tá virando inimigo deles aqui, em Citéria. A gente vai tomar esse território pra gente. Vai ter esse território aqui pro mar aqui das ilhas aqui. Beleza. Vamos passar o turno. É o que sobrou. Ah, não, pera aí. Tem a questão dos deuses, né? Eu não tinha escolhido nenhum deus. Vamos lá. É Ares, né? Era. Sai fora. É Ares, doido. O que que seria Hecatombe? Graça de Ares. Prece. Eu preciso disso? Dura 4 turnos. Eu preciso disso, mano. Vamos ver aqui. Custa comida. Vamos fazer um sacrifício em nome das divindades. Gastará recurso e hecatombes ficarão indisponíveis por um tempo. Eu tô respeitado ainda. Eu ainda tô com 0 de graça. Ah, isso aumenta o limite de recrutamento. Mais moral pra unidade com machado e espada. Isso é bom, cara. Vamos lá, hecatombe. Aê, fizemos um sacrifício e ficamos respeitados por Ares. Nossos templos e rituais agradam os deuses. Os presságios mostram claramente a graça deles. Legal, beleza. Eu acho que eu vou ficar com Ares até o fim, né? É o deus dos espartanos. Dá pra recrutar... daria pra recrutar mais uma unidade aqui. Eu não vou ficar gastando a grana toda não, mano. Precisa de 12, né? Será que o Menelaus conta? Eu acho que o Menelaus não conta. Vamos passar o turno. O que que tem mais aqui? Colônias. Ah. Ok. Povoados disponíveis. Ah, são colônias espartanas que eu preciso ter, né, no caso. Vamos passar. Brute strength alone will not win this war. Issue a decree ordering your finest minds to research new... Beleza, eu preciso de um decreto agora. Como que eu faço um decreto real? Como que eu faço? Ah, eu já fiz, né? Eu já tinha feito aqui, era pra gente pesquisar as coisas, né? Vou ter que recrutar mais, cadê minhas missões? 9 de 12. Eu tô só com 30 de ouro, mano. Caramba, não tenho grana, velho. Pô, cara. Eu tô pobre, mano. Eu tô pobre mesmo. Sacanagem. Mas recrutar tropa custa o quê? Custa coisa básica? Ah, custa comida, né? Tropa custa comida, não custa ouro, né? Ó. 300 pra recrutar, 85 pra manter. Eu tenho muita comida, cara. Dá pra recrutar mais 4 aqui.
Vou recrutar mais um machadeiro. Caramba, custa muita coisa, velho. Vai ficar faltando... Acho que eu vou recrutar uns milícias pra controlar, né? O meu recurso. E vou recrutar mais um fundeiro, vamos lá. Acho que tá bom, mano. Meu exército custa tudo isso aqui. Vamos passar o turno? Talvez agora a gente só precise passar o turno pra completar essa missão aqui do decreto, né? Vamos passar de novo. Opa. Aê, 12 unidades agrupadas. Do not neglect the development of your towns and cities. For many... Beleza, agora a gente... flourishes and in... Cala a boca. Melhora a estrutura principal do povoado. Ok. Healthy growth in a province leads to the expansion of your cities. Nossa, a ordem pública tá ruim aqui, né? Tá, a gente tem que melhorar o nível da província, que é o que eu vou fazer aqui. Vou melhorar isso aqui. Vai custar 1.080 de madeira. Cara, legal essa questão das construções custarem recurso. Sendo muito sincero. Ó, comida e madeira. Eu vou liberar essas unidades aqui. Infantaria de machado e escudo. Isso é bom, cara. Aí eu não vou precisar utilizar milícias e lanceiros ruins. Vamos lá. É, não custa grana. Vamos lá, vamos passar o turno de novo. O do decreto... Uai. O do decreto não tá indo, não? Eu preciso trocar o decreto, jogo. Ô, jogo troll, mano. Mas eu já escolhi um. Vamos lá. Ah, não foi. É como se não tivesse ido. Construa qualquer estrutura. Já tinha construído antes. O jogo não contou como se eu tivesse feito. Eu acho que eu vou ter que tomar essa cidade aqui do lado, né? Vamos esperar mais um turno até esses carinhas aqui encherem um pouco a vida. E a gente toma a cidade aqui do lado. Vamos lá. Aê, missão bem sucedida de construir qualquer coisa. Um povoado próspero. Conquer towns and cities to expand your empire. Recruit troops. Eu perdi nível de culto a Ares, infelizmente, né? Hecatombe é diferente de prece, pelo que eu tô vendo. Vamos vir aqui. Vamos conquistar essa cidade aqui. E a gente vai ter que entrar em guerra com esses caras aqui, mano. Vamos ter que entrar em guerra com os caras que estão do nosso lado aqui. Argos é aliada. Aqui parece que é aliado também. Parece que eu sou amigo de todo mundo que tá do meu lado. Menos desses caras aqui, que estão longe de mim. Eu posso colonizar isso aqui, né? Custa pouco. Uai, não vai? Ah, vamos lá. Tá perto. Aê, colonizei. Custo de recurso, não. Vamos fazer um povoado aqui, uma aldeia rural. Pra gente ter uma comida. Aqui é pesca. Ótimo. Como é que eu faço pra matar esses caras aqui? Pra vir pra água. Nem tem como mais. Eu poderia marchar, mas eu já cheguei no meu limite. Decreto do rei tá indo, mano. Não sei se tá indo certo, não. Talvez esteja no final ali da a missão. Ok, terminamos o nosso decreto. Ganhamos alimento, madeira. Your military might grows, and with it, your influence and reputation. Yet your enemies rally against you. Make the effort to expand your fighting forces and... Beleza, meu nobre. Efficient administration. Ah lá! Decretos reais otorgados, crescimento. Bom, é o seguinte. Vamos pegar outra coisa? Recrutar coisa leve, não. Tem que ser coisa pesada.
Talvez eu pegue... Vamos pegar ouro. Porque a gente não tá com dinheiro, cara. A gente tá, tipo, muito pobre. Ouro é recurso mais raro, necessário para a construção de estruturas especiais ou treinamento e suporte das melhores tropas. Extrai-se em povoados com minas de ouro. Existem depósitos de dimensões diferentes. Após esgotamento do depósito, o povoado fornecerá apenas 10% da produção. É, a gente extrai os recursos até eles acabarem, né? Esse jogo, ele tem isso. Vamos ver quem nos odeia aqui. Amazonas. Ó. Eu tô em guerra com esses caras aqui? Sparta has potential, but it's... Tá, eu tô em guerra com Tirinto, lá em cima. É, eu vou tomar essa ilha aqui dele, mano. Eu vou tomar essa ilha aqui dele, que tá aqui do meu lado, e depois eu vou arrumar a guerra lá na casa do desgraçado. King Menelaus. Vamos lá. Vamos pro mar, galera. Cara, o mapa desse jogo é bonito demais, hein, galera? Comentem aí o que vocês estão achando do mapa do Troy, cara. Eu tô achando o mapa mais bonito que eu já vi de Total War. Eu acho que eu consigo atacar no próximo turno. Eu não preciso de muita coisa, não. Vamos mexer aqui na construção da cidade. Comida. Troca de cereais. Crescimento. Bônus de influência. Terra arável. Casas de pedra, mais crescimento na província. Isso aqui parece ser muito bom, mas espaço pra navio. Mas acho que eu vou focar em pedra, mano. Oficina de alveneio, ou eu foco aqui na cidade? Vamos fazer coisa administrativa, vai. Parece que é importante. Satisfação. Não, graça de Zeus, não. Eu quero graça de Ares, mano. Porra. Tá, vamos pegar satisfação nessa província aqui, vai. Vamos fazer um prédio de satisfação aqui na província. Eu tenho bastante madeira pra dar upgrade nas coisas. Dá upgrade. Nossa, esse jogo ele tem umas... A gente pode dar muito upgrade ao mesmo tempo, né? Por causa dos recursos aqui. Tô gostando da administração do Troy. Vamos lá. Decreto real já tá indo. Vontade divina? Eu não preciso, né? Tá tendo um pequeno decaimento aqui nas preces, mas eu não tô nem aí. Vamos lá de novo. As missões, manda eu recrutar. Depois que eu chegar aqui, eu vou recrutar mais. Your settlements reflect your growing reputation. Rapaz! A cidade melhora a estrutura principal de um povoado até o nível máximo. Depois. Vamos lá. Vamos atacar Citéria. Your warriors have reached the city. Though they no doubt long for battle, consider instead a siege, encircling the enemy and... Cala a boca. Eu não preciso fazer cerco, galera. Como é que eu vejo o mapa? Vamos lá, reconhecer o terreno. Ih, eu vou atacar isso aqui com tudo, galera. Vamos lá, galera. A saideira. A saideira do vídeo. Então tá, estamos aqui, galera. Eu tô olhando o terreno aqui. Rapaz, que jogo bonito, cara. Eu posso atacar pela frente ou pelo flanco. Eu vou dividir meus soldados, é claro. Só que eu não vou dividir em muitos flancos, né? Eu tô aqui pensando, acho que eu vou dividir apenas em dois flancos. Aqui e aqui no meio. Por quê? Porque no meio a linha de visão dos caras é pior. Então acho que eu vou mandar o pessoal merda. Eu vou mandar os carinhas mais fraquinhos aqui no meio. Acompanhados dos machadeiros. Não, pera aí. Esses caras são bons em flanco, né? Esses caras aqui. Vamos mandar eles aqui do lado. Acho que eu vou mandar os machadeiros mais o cara ali. Vamos vir aqui. Não, o lanceiro vem aqui. Pera aí, vamos lá. Dois lanceiros aqui na frente. Vem vocês aqui. Eu acho que eu vou colocar os fundeiros aqui pra flanquear, porque o tiro dos malucos lá é muito ruim. Nesse ângulo aqui não vai dar certo. Vamos dividir aqui.
Divide a galera aqui. Aqui a gente vai pela frente. Aqui vem pela frente aqui. Faz aquela trombada badass, né? Com os caras. Boom! Deixa eu ver aqui as unidades que eu queria ver antes. Ah, até que são legais, né? O design tá bem legalzinho. Eu não comprei a DLC com sangue, né? Porque eu achei desnecessária. Eu sempre acho a DLC com sangue desnecessária. Vamos lá. Cala a boca. Vamos lá, Menelaus. Olha, maluco. Olha a marcha. Marcha não, né? Agora vai devagar. Agora é a marcha. E o Total War Troy, galera. Muita gente vira... torce o nariz pro Total War Troy. Eu era um desses que torcia o nariz. Porque é um jogo de saga, né? Ah, os caras de costa, que idiota. O Total War Troy, pra quem não tá ligado, é um jogo de saga. Então, o que que acontece? As pessoas, elas... acham que ele tem a obrigação... ou quase... de se tornar um jogo gigantesco, igual o Total War, Rome 2... Three Kingdoms e não tem, mano. Sinceramente. Vamos atacar o general inimigo. Você fica aqui em reserva. Não sei o que fazer com você agora, não. Ó a música, que maneira. Ó o porradão, mano. Os caras estão de costa, galera. Os caras estão de costa. Vai todo mundo debandar daqui a pouco, doido. Your hero is under attack. Beleza. Eu vou mirar nesse cara aqui. Vamos usar a skill que a gente tem? Vamos lá. Beleza, o Menelaus é mais forte do que ele. Duelo tá... porradaria tá cantando ali. Vamos vir aqui. Dá a volta aqui e pegar esse cara aqui pelo lado. Parece que a gente tá ganhando. Vai. Essas habilidades de dano perfurante, elas são bem roubadas. Ok, conseguimos aqui. Vamos vir aqui. Dá a volta. A gente tava apanhando, mas agora a gente tá ganhando o duelo. Ataca aqui. Ataca aqui. Beleza. Como é que anda esse duelo aí, Menelaus? Como é que é, Menelaus? Dá um porradão nele, Menelaus. O rei dos cornos. Ai, toma. Tá matando ele. Vamos deixar os caras duelarem aqui. Esses lanceiros são fortes, hein? Pronto, vamos acabar com os fundeiros deles aqui. Vamos vir aqui pro meio, capturar a cidade. É nossa. You will soon hold the enemy's victory point. Vai lá, Menelaus. Para de empurrar, maluco. Luta que nem homem. Dá um porradão, não vira de costa não. O cara fugiu. Otário. Vamos vir aqui. Vai lá, corre, cuzão. Vamos lá, ataca.
Tome! Muito bom, cara. Aqui é nosso. Olha os caras jogando lança aqui, mano. Vitória! Será que consigo perseguir o cara e matar ele? Vitória, galera. Foi uma boa batalha, vai. GG, ouro, experiência. Cara, olha essa unidade aqui, galera. Eles mataram muito, 123. Os lanceiros são ótimos. São um bom investimento. E os machadeiros, melhor ainda. Agora os fundeiros mataram bastante, porque a gente flanqueou. Ocupar, espoliar e ocupar, pilhar. Vamos... Espoliar e ocupar vai deixar o povo pobre, né? Vamos lá. Aê! Empires are given form by the houses and temples their rulers. Cala a boca. Eu quebrei as casas, né? Ocupando elas. Vamos lá. Aqui eu já tenho essa. Isso aqui eu não preciso. Quebra. Pronto. Galera, é o seguinte. É o final do vídeo, né? Eu gostei de Total War Troy. Eu achei legal. Eu achei um jogo bom. Espero que vocês tenham gostado, tá? Comentem aí o que, que vocês acharam do jogo. Eu vou estar fazendo essa série aqui de Menelaus, o Rei dos Cornos. E é isso, mano. Obrigado por terem assistido. E fui!